E um dos episódios mais trágicos da Baixada Fluminense, a chacina da Baixada, completa hoje 12 anos. Familiares se reuniram para lembrar as vítimas e discutir a rotina de violência que continua a existir não só no Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil. Acompanhe na reportagem da TV Brasil. Há 12 anos, os moradores dos municípios de Nova Iguaçu e Queimados, na Baixada Fluminense, foram aterrorizados pela chacina mais sangrenta da história da região. 29 pessoas foram assassinadas. Uma vítima sobreviveu. O caso teve grande repercussão e 4 policiais foram presos e condenados. Luciene está entre as mães que perderam os filhos. Rafael tinha 17 anos e foi a primeira vítima na noite do dia 31 de março de 2005. Quando eu enterrei o Rafael, a promessa que eu fiz foi que nunca iria deixar ninguém esquecer do que aconteceu aqui. Essas vítimas continuam. Continua cada dia aumentando cada vez mais. Ao lado dos familiares que perderam parentes na chacina da Baixada, estão outras mães que sofreram com a violência. O filho de Gláucia dos Santos, Fabrício, foi executado em um posto de gasolina em Guadalupe, zona norte do Rio, em 2013. Meu filho era pobre, negro, favelado, mas tinha um sonho de ser engenheiro mecânico. E não pôde, não deram nem a chance do meu filho se identificar. E foram logo atirando. Grupos como a Rede de Comunidades em Movimento contra a Violência, o Fórum Grita Baixada e o SOS Queimados reúnem parentes e amigos de pessoas assassinadas nos municípios da Baixada. Eles organizaram este seminário na Diocese de Nova Iguaçu para falar sobre a violência e a atuação de grupos de extermínio da Baixada Fluminense. Grupos que buscam, através da imposição da força, promover uma determinada atividade e contam muitas vezes com medo e muitas vezes com a conivência de pessoas ligadas ao próprio Estado a nível municipal. Outro ponto do debate foi a violência policial. Os números são altos. Criação do GAESP, né, o Grupo de Atuação Especial em Segurança Pública, procura melhorar justamente a possibilidade do Ministério Público controlar a ação policial. Para garantir para aquela pessoa que foi vítima de uma ação abusiva, que esse policial possa ser efetivamente responsabilizado e para garantir que a gente conheça a realidade e possa propor medidas que melhorem a atuação da polícia e a façam mais satisfatória para a população como um todo.